try to sleep, but I keep on falling. No control of my dreams, I'm spinning. Oi, pessoal! Bom, a minha parceria com a Dakota foi tão linda, tão maravilhosa, que cá estou eu mais uma vez. E agora com essa coleção Outono Inverno linda de morrer, lá vamos nós mais uma vez pra cima. Claro, pro topo, onde é o nosso lugar. Um beijo pra você. Oi, eu sou a Rica de Marré, sou alagoana, mas praticamente todo mundo, né? Viajo o mundo todo trabalhando, especialmente São Paulo também, que é uma terra que me acolheu super bem. Inclusive hoje estou aqui em São Paulo fazendo parte dessa nova campanha de Dakota, com pessoas incríveis, mulheres empoderadas, e para mim está sendo uma honra fazer parte disso. Para mim, sapato tem que ser confortável, porque eu gosto de estar bem, eu gosto de me sentir leve, livre, sem estar me preocupando que está incomodando aqui, incomodando ali. Então, o sapato sendo confortável, para mim, ele é perfeito. E felicidade está super ligada a isso. Quando você está confortável, você está feliz. Fala sério, né? Essa coleção nova da Dakota tem tudo isso que uma mulher precisa ter. Ó, tem sapato que imita mais um croco, tem um estilo mais vinho, tem um saltinho. Agora tem uns clássicos, tem uns tenizinhos. Tem tudo que uma mulher precisa, mulher brasileira. E estar aqui reunida com tantas mulheres incríveis, com Juliana Paes, gravando uma campanha para uma marca brasileira, feita por brasileiros, para a mulher brasileira, incrível.